ameaçado, sofri uma tentativa de homicídio, onde dois indivíduos a bordo de um carro se aproximaram quando eu chegava no meu escritório e efetuaram 5 disparos de arma de fogo contra mim. O caso não prosseguiu, não foi investigado, ele não tem solução, eu não tenho ainda a informação se existem os autores e quem são por parte das autoridades policiais. O caso ficou só no disque. Fui, tentei, procurei, fiz a minha parte, infelizmente não tem-se a autoria ainda do crime, mas através de investigações e através de informações que eu mesmo consegui levantar, tem cunho político, com forte ligação política do mandante da tentativa de homicídio contra a minha pessoa, por motivos de eu ter divulgado uma matéria, várias matérias de cunho político com envolvimento dessa pessoa mesmo, dessa autoridade política do município, no qual ele queria fazer me calar e tentou por várias vezes fechar valores financeiros e eu não aceitei, disse para ele que eu iria continuar divulgando e fazendo as matérias com as denúncias e ele disse que se eu não aceitasse o dinheiro que possivelmente eu iria perder algo maior. Nas zonas de fronteira, a gente tem dois problemas fundamentais das investigações de crimes contra a liberdade de expressão cometidos aí nessas zonas. O primeiro deles é porque essas são zonas onde as pessoas que são acusadas ou que estão sendo investigadas, elas podem manipular um pouco a coisa da jurisdição e passar de um para outro lado da fronteira, tentando fugir aí da investigação das polícias de um ou de outro estado. Esse é um primeiro ponto. O segundo ponto é que nessas zonas existe uma forte presença do crime organizado, do tráfico, diversos tipos de tráfico. E, em geral, a gente tem indícios de envolvimento de autoridades locais ou de polícias locais. Isso faz com que a parte que investiga, ao mesmo tempo, é a parte envolvida nas perpetrações, nas violações. Então, isso faz com que as investigações, em geral, fiquem comprometidas e, muitas vezes, não saiam do lugar. A dificuldade é encontrada quando existe algum impedimento de você fazer o seu trabalho, né? Principalmente na realização de fotos. Na região de fronteira ela tem muita diferença de outros lugares, né? Também a gente sabe que em outros lugares existe essa dificuldade, mas a fronteira ela é um mundo à parte. Os principais problemas hoje para o comunicador de fronteira, de linha de fronteira, principalmente da fronteira seca, é o difícil da proteção do próprio profissional. Eu acho que é uma falha no sistema jurídico, uma falha no sistema governamental, na estrutura que parece estar deixando a desejar a população, de dar resposta à população. E quando a impunidade passa a ser um cotidiano, as pessoas se veem livres numa sociedade a cometer todos os tipos de atrocidades existentes, porque ela é ciente de que isso não será punido. A gente sofre variados tipos de ameaça, principalmente os que vêm mesmo afrontar mesmo com a vida pessoal da gente, atentados mesmo de homicídio, tentativa de homicídio, ameaças que chegam a dizer claramente que se a gente não atender o que eles pedem, a gente será sancionado com a perda da vida. Bom, as ameaças acontecem com visitas na residência, né? Ou quando é mais sutil, quando alguém pede para você, quando acontece alguma coisa, alguém chega e pede para você não fazer essa matéria, né? Que não interessa muito. Quando você vai para o local de trabalho, fazer alguma matéria, você está sozinho. O Estado brasileiro ele tem tomado muito poucas medidas para tratar do problema da liberdade de expressão, das violações contra a liberdade de expressão no Brasil. Primeiro que nós ainda temos normas que são contrárias aos padrões internacionais de direitos humanos, principalmente aquelas normas que dizem respeito à calúnia, injúria, difamação, chamados crimes contra a honra. Então você tem uma legislação que favorece o uso de processos judiciais contra comunicadores, contra defensores de direitos humanos. E além disso, em relação à violência que é
perpetrada contra esses profissionais, você tem primeiro, um silêncio muito grande, se questiona muito pouco essas situações gravíssimas que acontecem em nosso país, e além disso, em termos de medidas concretas mesmo para levar a cabo investigações ou formar algum tipo de estrutura onde esses profissionais pudessem recorrer para pedir algum tipo de ajuda, o Estado também nisso falha. Em 2013, nós tivemos um grupo de trabalho que foi criado pelas autoridades federais para discutir que medidas poderiam ser tomadas para combater a violência contra comunicadores no Brasil. Esse grupo se reuniu, fez uma série de recomendações e depois essas recomendações nunca saíram do papel. Então, existiu aí alguma pouca medida que foi tomada, mas infelizmente não teve follow-up, não teve seguimento, e hoje o que a gente vê é um certo abandono para esse tema, principalmente das autoridades federais, que eram aquelas que vinham trabalhando pelo menos um pouco sobre esse tema. Olha, essas ameaças, elas influenciam em todas as formas no trabalho do comunicador ou no trabalho do jornalista ou de qualquer outra área de imprensa. De que forma? Pessoal, essa pessoa fica fatidicamente com medo, ela deixa de ter um convívio social, ela vai pensar 3, 4, 5 ou 6 vezes antes de fazer uma matéria que ele tem todas as provas que coincidem com a verdade, mas ele não detém só por ele, ele tem medo pela família dele, que possivelmente o agressor não vai agredir só o comunicador e sim também a família, e esse profissional possivelmente tende a se tornar um profissional aí de linha branca, que a gente chama, que é um profissional que vai fazer só o que lhe mando. As pessoas se leem no jornal, leem as manchetes e tá ali, estão estampados. Agora, a partir do momento que você passa a interferir no universo de quem está sendo o personagem, aí você está interferindo na vida de pessoas que estão envolvidas com isso. E aí você vai ter retaliação. Você é avisado para não fazer essas matérias, assim como fotos, né, ou alguma foto que saia nas redes sociais, as pessoas pedem para que você retire. Você já tem um controle muito baixo, uma presença muito baixa do Estado, então as pessoas já sentem que são um pouco isoladas e que qualquer denúncia que façam terá pouco encaminhamento. E isso, mas o que tudo pode levar, que as pessoas se retirem, né? Os jornalistas, os comunicadores que trabalham ali, eles vão para outros lugares, ou eles passam a cobrir outros temas, ou simplesmente seguem naqueles temas, mas todas as vezes que eles acham que o ponto é um pouco mais controverso, eles se calam, eles omitem alguma história. Então a autocensura, eu acredito que é um dos principais efeitos dessa situação. Os principais problemas hoje para o comunicador de fronteira, de linha de fronteira, principalmente da fronteira seca, é o difícil da proteção do próprio profissional. O essencial seriam algumas medidas preventivas, e no caso dos profissionais que já estão sendo ameaçados, que estão sob risco de uma violência iminente, e que existisse algum tipo de medida de proteção. Então, medidas preventivas, medidas protetivas, e que fossem claras e que as pessoas que estivessem em risco soubessem onde buscar essas medidas, né? Então, existisse uma estrutura fixa de apoio a esses profissionais, isso seria uma medida urgente aqui no Brasil. E para além disso, na hora que você vai oferecer algum tipo de medida preventiva ou protetiva, você precisa conhecer. Cada profissional, ele vai ter necessidades diferentes. E para isso é importante que as autoridades que vão oferecer essas medidas, que elas conheçam o contexto onde esses profissionais trabalham, que tipo de riscos eles sofrem, quem é esse profissional e quem é o perpetrador. Então é importante que estudos sejam realizados pelas autoridades brasileiras, realmente algum tipo de observatório, né, de violações à liberdade de expressão no Brasil, para que se colete toda essa informação e se faça uma análise mais aprofundada, e que aí, com dados oficiais, que o governo possa tomar suas decisões em relação a que política pública propor para aumentar o ambiente de segurança, né, em que podem trabalhar esses profissionais.
Eu sou um dos jornalistas que está ameaçado na região de fronteira e sou protegido pelo governo paraguaio, pela justiça paraguaia, né? Com escolta policial 24 horas. E já do lado brasileiro a gente não tem essa proteção, né? O que a gente gostaria é que dos dois lados a gente pudesse estar protegido. Você não tem mais vida social, né? A partir das ameaças você tem um novo caminho, né, para manter a tua segurança, manter a segurança da família. Muda totalmente a tua vida, né?